Oi, gente, tudo bem? Olha só, esse aqui é o meu cabelo, tá horrível, tá assim, não sei, querendo um vermelho, laranjado, tá horrível, olha só. Isso aqui é o resultado de querer clarear o cabelo em casa da gente também, ele aguentou 9 descolorações, tá? É, eu fiz umas 6 em casa e mais as outras eu fiz no salão e ainda não consegui chegar no tom que eu queria, tá? Então agora eu tô desistindo porque meu cabelo tá muito fraco, ó, tá vendo? Já cortei tudo, que ele era longo, mais grande, né? Já cortei tudo e agora tem que cortar mais, porque tá horrível, preciso cortar mais um pouco. Olha só, liguei aqui a luz pra vocês verem agora com luz. Até parece que é bonitinho, né? Mas tá horrível, tá uma cor assim avermelhada, laranjada, tá laranjada horrível, tá? É, e daí eu vou tentar, tá, gente? Primeira vez que eu vou tonalizar com esse daqui da Alfa Parfum Milano. Eu comprei esse tonalizante aqui na Itália, tá? Eu nunca usei, mas uma pessoa que trabalha com cabelo me falou que pra tirar um pouco assim laranjado, eu vou passar o 7.1. Então eu comprei este daqui, tá? Que é 7.1. Meu cabelo tá assim, ó. Tá horrível. Tá? Olha só que cabelo feio. Eu vou ver se eu acho alguma foto pra vocês verem melhor. Tá bem laranjado, porque agora que tá de noite, eu só liguei esse farol aqui. Tá bem horrível meu cabelo. Tá horrível. Então eu quero ir no salão, né? Dar uma repicada, né, pra tirar um pouco essas pontas horríveis aqui, um pouquinho a franja também. A menina falou pra mim usar, é claro que eu vou ler primeiro a bula, né, pra mim usar a metade do tubinho e mais a metade de meia oxigenada, volume 20, tá bom? Gente, eu lavei meu cabelo, tá? Eu não vou mostrar esse processo de passar, porque tem que ser muito rápido, é só 5 minutinhos que eu vou deixar, tá? Então depois eu vou mostrar só pra vocês o resultado. Gente, olha só. Eu enxaguei, eu deixei 5 minutinhos só e fiquei puxando e ó, ficou um pouquinho mais esbranquiçado. Saiu bastante aquele laranjado horroroso. E depois eu vou secar e vou terminar ele pra vocês verem ele seco. Gente, olha só. Este daqui é o resultado, tá? O cabelo ficou maravilhoso. Eu amei, tá? Eu não sabia que ia ficar tão bom assim. Ficou assim, tipo um mel. Amei, eu vou desligar aqui a luz, né? Porque a luz ela muda, né? Olha só, ficou um mel, não tá aquela coisa laranjada. Só que, como eu passei assim algumas partes assim, aí nessa transição entre o meu preto e aqui eu não passei bem, tá? Que eu fiquei com medo de passar. Deixa eu ver se eu encontro pra vocês. É, tá vendo? Eu acho que uma partezinha assim que não ficou muito bem passado, tá? Mas de resto, deixei 5 minutinhos, tá? Eu coloquei 5 minutos no cronômetro, apertei e fui passando bem rapidinho. Aqui rapidinho, aqui rapidinho. Tem que ser só 5 minutos e basta, tá, gente? E eu amei, tá? Ficou maravilhoso. Tirou bastante aquele laranjado avermelhado, sei lá que cor que é, tá? Olha só atrás. Eu amei. Ficou um mel. Gostei bastante dessa cor aqui. E eu amei o resultado, gente. Olha só. Lindo, olha só um pouquinho do laranjado vermelho aqui. Mas de resto, ele tá maravilhoso. Amei, amei, amei. Disfarçou bastante, maravilhoso. Eu deveria ter feito isso há muito tempo. Agora sim, meu cabelo tá bonito. Bom, gente, então foi isso, tá? Essa aqui foi a diquinha de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Qualquer perguntinha, vocês deixem pra mim nos comentários, tá? Que eu tô nessa minha fase aqui, na minha saga. Tava tentando ir pro loiro, aí descolori 9 vezes, uma perto da outra, o cabelo quebrou tudo, daí que cortei. Agora ele tá até se recuperando, graças a Deus. Nossa. Agora eu não sei se eu corto, se eu deixo crescer, né? Cabelo grande é lindo, né? Bom, gente, deixar de bater papo, senão fica aqui até amanhã. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado, tá? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.